Oi, pessoal. Tá na hora de começar a trabalhar a redação pro Enem desse ano, não tá? Já começou? Ainda não? Então, eis um momento pra gente ter um papo bem sério. Pra começar nossos trabalhos aí, rumo à nota 1000 Enem 2015. O que que ocorre? Antes de mais nada, é legal refletir sobre a última redação, né? Tão falada, tão polêmica. É interessante que a gente analise, ainda que de repente você aí de casa tenha feito ou não tenha feito a prova do último Enem, ainda que você tenha tirado uma boa nota ou talvez nem tanto, é interessante que a gente pare e que a gente reflita. Por quê? Para que não cometamos os mesmos erros que uma galera cometeu. Ou para que a gente torne a nossa nota ainda maior. Ou de repente, se você tirou uma super nota, 1000. Quem sabe, dos poucos privilegiados, mantenha este ano. Beleza? Tô falando do quê? Tô falando da análise da última redação do último Enem. Vamos conversar sobre a tão grande polêmica? Que polêmica é essa? Sabemos? Mais de 500 mil alunos, mais de 500 mil candidatos a vagas nas universidades, ao fazerem o Enem, tiraram nota zero na redação. Bastante sério, bastante preocupante. Antes de nós analisarmos, comentarmos, refletirmos juntos, é preciso que recordemos algo bem importante. O que que leva uma redação a tirar a nota zero? Gente, escuta só, se você for procurar lá nos nossos arquivos aqui, você vai encontrar aí uma das aulas em que a gente fala sobre os critérios que zeram a redação do candidato. Beleza? Mas ainda assim, vamos recordar. Escuta só, em primeiro lugar, isso aqui tá no edital. Importante que a gente saiba que não cometa tais erros. Primeiro, fuga total ao tema. Amigo, você precisa ler com atenção, analisar, compreender a temática do texto que está sendo solicitado aí à sua produção. O seu olhar, a sua opinião, a sua interpretação. Ok? Já vamos falar disso pensando lá na última proposta. Beleza? Outra, não obediência à estrutura dissertativo-argumentativa. O que que é isso? Gente, não adianta você compreender o tema. Exemplo, você compreendeu lá no último Enem que se tratava do quê? Da questão da publicidade infantil no Brasil. Oh, maravilha! Mas foi lá e escreveu uma narrativa, uma historinha de uma família em que a criança passava a manhã inteira na frente da TV assistindo as propagandas. Você pode ter feito a melhor das narrativas, uma baita história, interessante, envolvente. Adiantou? Não adiantou. Por quê? Porque você não atendeu à estrutura. Erro bem comum, já te mostro. Não esquece, tudo isso aqui a gente já conversou com detalhes. Não está muito ligado, não recorda muito bem qual é a estrutura? Volta lá, procura aulinha sobre isso, dá uma revisada, é sempre bom. Continua aqui comigo. Texto com até 7 linhas. Para entrar na brincadeira, ou seja, para ser avaliada, a redação do candidato tem que ter pelo menos 7 linhas. Amiguinho, cá para nós. 7 linhas? Só 7 linhas te garante um bom texto dissertativo argumentativo? Recordando, recorda comigo, rapidinho. Dissertação, qual é a estrutura básica? Introdução, desenvolvimento, conclusão. Grosso modo, só para a gente conversar um pouco. Escuta, você sabe que o tal desenvolvimento, a tal dissertação, necessita de pelo menos 4 parágrafos, sendo 2 para o desenvolvimento. Cara, escuta, reflita comigo. Você vai apresentar uma situação, você vai apresentar uma tese, um ponto de vista sobre o assunto. Ok, vai defender com pelo menos 2 bons argumentos desenvolvidos. Não à toa que esta parte da estrutura tem esse nome. Ok, acabou? Ainda não. Falta concluir, reafirmar as ideias. E ainda tem um quesito especial em relação à parte conclusiva que a gente sabe bem, que é a tal da intervenção. Falando em Enem, nosso papo é só Enem. 7 linhas.
Dá para fazer tudo isso que a gente acabou de lembrar? Claro que não, cara. Então, por favor, seu texto aí para ter cara de texto e não de rascunho de bilhetinho, 7 linhas, precisa ter pelo menos 20 linhas. Ok? Se liga aqui e vamos continuar. Queridos, a tal da zoeira, ô zoeira infinita, vamos zoar, vamos rir. Beleza, não na prova, não na redação. Sua meta aqui assistindo essa aula é o quê? A nota 1000, a nota máxima. E eu vou te mostrar que ela é possível. Então não vai ser um momento, você vai lá propositalmente brincar, tá? Desenhar, soltar suas piadas. Claro que não, ok? Isso zera. Volta, continua. Desrespeito aos direitos humanos. Ainda mais grave. Ok? Você não vai lá realmente propor medidas incabíveis socialmente. Não é? Não só no Enem, vai. Somos cidadãos. Ok? Continuando aqui. Folha de redação em branco, mesmo que haja texto escrito na folha de rascunho. Já falamos anteriormente lá nas aulas que eu tô te dizendo para dar aquela revisada, que não adianta você não organizar seu tempo. A prova do Enem é prova de resistência. Você vai fazer seu texto na folha de rascunho, com certeza. Mas não esquece que deixá-lo lá no caderno, no rascunho, não vai te adiantar de nada. Você precisa passar para a folha oficial para aí sim ele entrar no processo de correção. Recordou tudo isso? Por enquanto, só a revisão, cara. Continua firme aqui comigo, porque agora eu vou te mostrar os dados. Assustadores. Isso aqui não me importa, importa sim. Você não quer fazer parte desses dados, exceto do último. Eis a nossa meta. E eu tô aqui para te mostrar que é possível fazer parte do último. Que último? Que primeiro? Vem cá. 529.374 pessoas receberam nota zero. É assustador, ok? Seu número não pode estar aqui, você não pode estar nesse número. Escuta, 217.339 foi por fuga do tema. Não compreendeu. Não compreendeu a proposta e acabou vacilando. Outra situação, cópia do texto motivador. Não pode. Ou por ingenuidade, ou por falta de argumentos, de conhecimento, talvez tenha copiado. Ou realmente de má fé. Não importa. Não pode copiar os tais textos. Já vou te mostrar que textos foram. Beleza? Média de nota, 470,80. De 1000 é pouquíssimo. E mais assustador ainda é se pensarmos que apenas 250 ganharam a nota máxima. Ai, Josi, mas poxa, o tema não era legal, eu não conversei sobre, e aí não rolou. Calma, amigo, a gente já vai falar do tema. Não é pretexto. Você está estudando, você está revisando, você está, antes de mais nada, treinando. E tem que estar preparado para todo e qualquer tema. Ok? Combinado assim? Então continua comigo. Escuta só. Ah, como que eu vou estar vou estar naquele grupo lá de baixo, nos 250 que ganharam nota máxima? De acordo com os critérios. Só vou recordar contigo. Você vai lá, acompanha, a gente tem uma aula só falando das competências. Competências que garantem a nota 1000. Por quê? São 5. Cada competência 200 pontos, ok? Respeito às normas, se liga aí ó, em cada uma das particularidades da gramática normativa, tá? Concordância, regência, pontuação. Você tem que estar afinadinho com as normas. Já conversamos e você vai olhar lá nos arquivos que cabe até 1, 2 deslizes, no máximo, desde que não seja do mesmo tipo. Querido, não é desculpa. Ok? Vem comigo. 2, tem que compreender. A gente falou que se não compreender, se não fizer uma dissertação, vai tirar 0. Então, obviamente, eles vão analisar e isso também vale 200 pontos, principalmente se você aplica conhecimentos para desenvolver o tema. Se você tem conteúdo, compreendi e mostrei que tem o conteúdo. 200. Beleza? Outra.
fundamentar bem os argumentos. Não basta compreender, saber que é uma dissertação, tem que ter um ponto de vista e defendê-lo com bons argumentos. Tudo bem? Unir, relacionar as ideias de forma lógica. Que é isso, querido? Olha só, coesão e coerência, já ouviu falar? Já ouviu falar na coerência? Já ouviu falar na coesão? Não lembra? Também temos lá. Procure na nossa lista de aulas uma aula específica sobre isso. Eu te adianto que tem que estar relacionada as palavras dentro da oração. Oração com oração. E mais, parágrafo com parágrafo. É texto, cara, ó. Texto tem que estar unido, coeso, ok? Interligado. Existem até alguns mecanismos que garantem isso. Beleza? Olha, o último, já falei nele hoje. Já disse até que a gente tem uma aula bem legal lá sobre ele. Aqui, ó, lá na conclusão, tem que ter uma proposta de solução para a problemática levantada. Isso aqui é exclusividade Enem. Já falamos, repito para você, coleguinha. Se quiser, porventura, colocar uma dissertação de um vestibular que não exija, problema não há. Desde que caiba uma proposta de solução, ou seja, desde que lá no tema presente na tua prova tenha essa abertura, seja um problema a ser solucionado, tudo bem? Então vamos continuar. Ai, Josi, não lembro disso aqui tudo. E agora sim, vou ter que recordar cada um deles. E eu sei que no edital tem umas palavras difíceis, não estou recordando. Primeiro passo. Volta lá e assiste a aula sobre competências. Mas, para continuar aqui comigo nessa aulinha de reflexão bem importante sobre os últimos erros que tanto ocorreram, vou te dizer o seguinte, te apresentei os 5. E, por acaso, se a gente brincasse de ver a última proposta de redação e mais, se eu te mostrasse um texto nota 1000, que ó... preencheu esses 5 pontos e vou te contar um segredo, que não teve nenhuma grande mágica, nenhuma grande inovação, que te mostre assim, eu acho que com um pouquinho de treino eu consigo alcançar, chegar num texto desse nível. Fechou? Não é legal, não dá um incentivo, então nós vamos fazer isso, beleza? Vem comigo. Seguinte, essa aqui... foi a tão falada polêmica proposta de redação. Polêmica por quê? Queridos, muita gente reclamou. Ai, mas ninguém esperava, com tanta coisa acontecendo no Brasil. Ok, ninguém esperava. Portanto, tá aí um bom tema. Porque os temas muito óbvios nem sempre são os mais interessantes. Aqui o que é que prevalece? Prevalece o aluno que tem uma leitura atenta, tá? Ainda que de repente ele não tenha discutido ao longo do ano a temática. Fora que essa temática faz parte do cotidiano meu, seu, de todos nós, que já fomos crianças ou que convivemos com, ou mesmo que estamos aí nesse mundo tão repleto de marketing, propaganda, ações desse tipo. Afinal, vivemos num mundo capitalista. Quer dizer, não tem pretexto. E cá para nós, não adianta reclamar. Quando você chegar lá na hora da prova, você vai ter uma proposta. Você treinou para fazer dissertação. Você se preparou para tal. Você produziu textos. Então, pode mandar com toda e qualquer proposta. Você vai saber escrever. Não pode ficar reclamando. Não pode não ler com atenção, deixar com que o nervosismo, não vi isso esse ano, não vou conseguir. Tira isso da tua cabeça e da tua vida. Lê com atenção, reflete, porque vou te contar um segredo. Não são muitos textos, são 3 curtos, mas eles te davam toda a condição de fazer um bom texto. Ok? Olha lá, quem leu correndo, leu por cima, viu o grifo aqui, ó, publicidade infantil em questão no Brasil, ponto.
Opa, criancinha fazendo propaganda. Aquela criancinha que tá lá, né? No meio do marketing, oferecendo um produto. É isso. Vou falar na redação que isso aí tá errado. Que lugar de criança na escola? Esquece. Você começou errado. Você tem que ler com atenção, cara. E ó, olhando por cima, podia cair nessa cilada. Ah, então isso aí pode ter sido uma das causas? Pode ter sido uma das causas da média baixa? Pode. Pode ter sido N causas, tanto zeros quanto a média não muito legal. O que importa é o que você vai fazer. Você pegou, lê com atenção. Escuta, a partir da leitura dos textos motivadores seguintes e com base nos conhecimentos construídos ao longo de sua formação, ou seja, da tua bagagem, redija um texto dissertativo argumentativo em norma padrão da língua portuguesa sobre o tema publicidade infantil em questão no Brasil. Beleza. Não adianta só espiar. Lê, risca, rabisca, grifa. Pensa o que você pensa, o que você pensa do texto. Pensa criticamente. Beleza? E mais, vai aqui, ó, como já conversamos lá sobre interpretação de tema, vai nos dados, inclusive na fonte, observa da onde foi recortado, isso ajuda a interpretar os textos. Ok? Não esquece, uma redação é, primeiramente, um exercício de leitura e interpretação. Depois, sim, é um exercício de escrita. Não adianta pular etapas. Vem comigo. Texto 1. A aprovação em abril de 2014 de uma resolução que considera abusiva a publicidade infantil, emitida pelo Conselho Nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente, CONANDA, deu início a um verdadeiro cabo de guerra envolvendo ONGs de defesa dos direitos da criança e setores interessados na continuidade das propagandas dirigidas a esse público. Escuta só. Aqui vai apresentar uma proposta, né, de resolução dessa causa. De um lado as crianças, de outro os interessados em vender. E agora, o que fazer? Olha o título de onde foi recortado. A publicidade infantil deve ser proibida. Eis a questão aqui presente. Inclusive, aqui já aparece, né, a tal da como vamos fazer isso? Quer ver? Ainda há dúvidas, porém, sobre como será a aplicação prática da resolução. E associações de anunciantes, emissoras, revistas e de empresas de licenciamento e fabricantes de produtos infantis criticam a medida e dizem não reconhecer a legitimidade. Por quê? Ah, porque já tem ali aqui, ó, a tal da autorregulamentação publicitária, CONAR. Ai, Josi, quando eu li, eu vi, eu não sei nada sobre. Calma. Lê o outro texto, a gente já vai descobrir. É óbvio que proibir, controlar, mexe com estruturas. Se mexe com estruturas, nós vamos ter ali alguns envolvidos. A justificativa para não proibição seria o que já existia, a autorregulamentação. Olha aqui, cara, o texto 2 vai falar disso. O mapa, o que cada país, o que vários países destacados, né, fazem em relação ao tema. E aí tem aqui, ó, autorregulamentação. Tá aqui o que você de repente podia não saber do texto 1. Ah, não há leis nacionais, o setor cria normas e faz acordos com o governo. É isso que faz-se no Brasil. Então, de repente, a proposta seria, a solução seria proibir. Ok, beleza. O que fazer? Proibição será no mundo. E agora, um outro ponto de vista. Quer ver só? Precisamos preparar a criança desde pequena para receber as informações do mundo exterior, para compreender o que está por trás da divulgação dos produtos. Só assim ela se tornar o consumidor do futuro. Queridos, a criança e o marketing, percebe? Não tem outro tom? Não tem um quê de, olha, a criança tem que aprender. Ela vai viver nesse mundo capitalista, os estímulos para compra estão em todos os lados. Ah, então a gente pode dizer que o texto 1
levantando o tema, como agir? Fala, tem proibir, se funciona, se não funciona. Jogou a bola pra cima, que faz o texto 2, ampliar, mostra o mundo inteiro. E o 3, fala da criança, como que ela fica ali, será que ela não tem que ser educada pra ser um consumidor? Poxa, abre o leque, né? Abre. E aí, o que que se esperava de você? Esperava o quê? Que você trabalhasse com algumas linhas. A primeira delas, questão da liberdade de expressão. Vivemos num país em que se diz livre para se expressar ideias. Poxa, então, de repente, propaganda também deveria ter tal liberdade. Ok, podemos pensar na formação crítica da criança, que ela tem que aprender a receber um não, a saber quando pode, a saber o que pode, o que precisa, o que não precisa. Uma discussão interessante. Quer ver outras? Economia familiar. De repente, não pode ajudar aí para que se aprenda a poupar educação financeira? Claro. Estratégias de marketing, dá para discutir? De repente as propagandas são enganosas, lá com seus brindes, as suas cores, etc. Tá aí. Questões ambientais até. Ambientais? Claro. As embalagens, os diversos modos de trabalhar com papel, plástico, para chamar a atenção da criança. Isso aí também envolve meio ambiente. Loucura, né? Pois é, tá dentro da questão também. O que mais? Questões psicológicas, claro, de repente aquela criança inserida num mundo capitalista em que as demais têm aqueles produtos que ela não tem condições de ter, pode sim se sentir excluída. E aí tem todo o apelo psicológico presente? Tem, era uma das possibilidades. E, já que falei em grupo e em crianças, as questões sociais. Tá vendo como você podia aí expandir o tema para vários âmbitos de discussão? Tá vendo como só lendo com atenção podia abrir um leque de possibilidades? Então, não é desculpa. Ai, mas e para proposta de intervenção? O que, que eu podia pensar? Como que eu podia agir? Escuta, poderia ser a família? O agente da proposta? A cuidar, a trabalhar essa criança, a realmente instruí-la? Podia. Pode ser o Estado? Trabalhar com as leis? Não é? Ou trabalhar com algum dos modelos que o texto 2 nos deu? Poderia. Pode ser uma ação da escola? De repente, lá dentro, né? Além das disciplinas curriculares, trabalhar tais questões, instruí-las? Também pode. Ah, de repente, a própria mídia, o próprio marketing pode trabalhar de um modo mais educacional, trabalhando também uma nova forma aí de usar da propaganda para instruir a criança e não só para vender produtos? Também poderia. Perceba, agentes na proposta, ou seja, os que vão executar a tal possível solução, é o que não falta. Só não esquece. O Enem pede uma intervenção detalhada e que tenha relação com a abordagem que você utilizou. Ok, não adianta só indicar agentes. É preciso detalhar a ação e é preciso que a tua proposta esteja no mesmo tom, seja condizente com tudo que você propôs até chegar na conclusão da sua dissertação. Tudo bem? Continuando aqui. Para fechar, um exemplo de redação nota 1000. Ué, e um exemplo simples, não trouxe nenhuma grande interferência, intervenção diferenciada, tá? Ou uma citação que você acha, não, nunca vou conseguir recordar tal filósofo. Não, trabalhou só com os textos, só que trabalhou dentro da estrutura, seguindo as regras das competências que te mostrei, trabalhou ali conforme o jogo. E conseguiu alcançar a nota máxima. Vamos ver? Produtos e serviços são necessários a qualquer sociedade. Dentre eles estão serviços de planos de saúde, financiamento de moradias, compra de roupas e alimentos, entre outros elementos presentes no âmbito social. A publicidade e a propaganda exercem papel essencial na divulgação desses bens. Contextualizou.
Lembra? Uma das funções da introdução é contextualizar. Não lembras? Volta lá, assiste a nossa aula específica de introdução. Continua aqui. No entanto, é preciso atenção por parte dos consumidores para analisar e selecionar que tipos de propaganda são fidedignas e, no caso de publicidade direcionada a crianças e adolescentes, essa medida nem sempre é possível. Perceba, já deu o tom da sua tese, do seu ponto de vista. E mais, dividiu as orações. Lembra? Eis aí o respeito à norma, a estética do texto, amarrou as ideias com os conectivos, as conjunções. Olha só, um contraponto. Adivinha o que usou para colar, para grudar, costurar o texto? No entanto. Percebe? Cumpriu o papel da introdução, organizou, respeitou as normas e aqui já deixou claro qual o caminho que vai seguir. Continuando. Foi lá e trabalhou, eis o segundo parágrafo aqui. Em um primeiro plano, é importante constatar que as crianças não possuem capacidade de analisar os prós e os contras da compra de um produto. Nesse sentido, os elementos persuasivos da propaganda têm grande influência no pensamento dos indivíduos da primeira idade. Já que personagens infantis, brinquedos e músicas conhecidas por eles estimulam uma ideia positiva sobre o produto ou serviço anunciado, mas não uma análise do mesmo. Percebe? Acabou de trazer um dos argumentos, que são a questão da primeira idade e como a influência age aí na criança em tal período. Adivinha? Já disse aqui, amarrou, que ela não tem como ser crítica e emitir uma opinião sobre isso, se defender dos estímulos. Infere-se assim que a utilização desses recursos é abusiva. Tendo em vista a realidade abusiva da propaganda infantil, é necessário que o CONAR e o CONANDA trabalhem juntos para providenciar uma análise ainda mais criteriosa dos anúncios publicitários dirigidos à primeira infância, a fim de verificar as técnicas de indução utilizadas. Primeira oração, adivinha? Já começa trabalhando aqui o início da conclusão, mostra que está concluindo, graças à expressão tendo em vista a realidade, ok? Já indica os agentes da ação, ou seja, CONAR e CONANDA, e diz que eles têm que trabalhar junto a fim de verificar as técnicas utilizadas. Percebe? Nada demais. Porém, explicou, indicou o agente, amarrou ao texto e tem relação com o que ela vinha falando. Beleza? Continuando, segunda oração. Ademais, olha a conectiva aí de novo amarrando o texto. A família e o sistema educacional brasileiro devem proporcionar às crianças uma educação relacionada a questões analíticas e argumentativas para que, já na adolescência, possam distinguir de maneira cautelosa as intenções dos órgãos publicitários e a validez das propagandas. Opa, mais ações, mais propostas de solução. Quem deve fazer isso? A família e o sistema educacional. Explica como deve fazer? Explica. É uma boa proposta, é mais uma boa proposta desse texto. Para fechar, dessa forma, será possível conter os abusos e estabelecer justiça neste contexto. Ou seja, encerra e bem a análise feita acerca da publicidade infantil. Nada demais, porém, bem feito e utilizando uma excelente reflexão com os textos que a própria prova deu. Tá vendo como é possível? Continua assistindo as nossas aulas, que você vai sim, este ano, alcançar a nota 1000. Beijo e até a próxima!